Foi o papai? O que o papai fez? Tava roncando? Então. Eu vou contar pro pai que você falou que ele tá roncando. Pode contar? Não. Eu vou contar pro papai. Não. Como que o papai tava roncando? Não. Tá bom, não vou contar não. Como que o papai tava roncando? Eu vou contar pro papai. Não. Não pode contar? Você falou que ele tava roncando? Não? Então tá bom. Então não vou contar não, tá bom? Pé.